A blue shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck, and you're not moving anywhere. You thought you'd found a friend, take you out of this place, someone you can lend a hand in return for grace. It's a beautiful.
clearing the sea out. See the bedroom fires at night. See the... E aí, Fernandinho? Seja bem-vindo, moleque. Parabéns. A primeira, a segunda. Lindo. Cheguei devagar. Era só dar uma firmadinha, mas tá lindo. Fez certinho, arremeteu. Seja bem-vindo, agora, Fernandão. É nóis. Isso não é o Flight Airborne. E aí, como tá se sentindo? Não sei. Bom demais? Bom! E aí, sabe por que os pássaros cantam agora ou não? Agora eu sei. Valeu, Fernando, seja bem-vindo, velho. Bons voos. Obrigado.